back to tell you sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. Build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming. Olá, lindonas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo pra vocês aqui no canal. E hoje eu quero indicar pra vocês, lindonas, o canal da minha amiga, Mariane Sorrilha. A Mariane posta vários vídeos parecidos com o meu, de rotinas de dona de casa, cozinhando, receitinhas, organização, compras do mês. Ela também tá gravidinha, então ela tá compartilhando a rotina dela por lá. A Mari é um amor de pessoa, gente, super simpática, muito organizada, muito caprichosa. Tenho certeza que vocês vão gostar do canal dela. Vou deixar passando aí pra vocês algumas fotinhas da casinha dela. Alguns vídeos também pra vocês conhecerem o conteúdo dela, tá? Eu tenho certeza que a Mari vai ficar muito feliz se vocês forem lá se inscrever no canal dela, conhecer o conteúdo, maratonar vários vídeos, né? Eu também vou ficar muito feliz. Eu vou deixar o link do canal dela lá no box de informação. É só clicar que já vai direto. Lindonas, vou compartilhar com vocês aqui hoje um pouquinho da minha rotina. Não tem muita coisa pra fazer, mas tem umas roupinhas pra passar. O Dani também tá com vontade de comer um churrasquinho hoje, então vou gravar pra vocês a nossa rotina da noite aí. Mas antes de ir pro vídeo, eu peço pra você se inscrever aqui no canal, se você não for inscrito, deixar seu like, me ajuda bastante a divulgação do canal, e comentar também. Então bora pro vídeo. Meninas, agora eu vou fazer um serviço que eu não gosto, confesso pra vocês, que é passar roupa, gente, olha. Não gosto de passar roupa, mas eu gosto de ver tudo passado, sabe? Eu gosto de ver tudo passadinho. Porém, gente, eu sinto muita dor nas costas. Esse é o motivo de eu não gostar. Mas aí, ó, tem um montinho aqui, meu e do Dani. E esses aqui são roupa de casa. É, jogo americano, tem capa de almofada, pano de prato, caminho de mesa. Então, eu gosto de ver tudo passadinho. E eu gosto de ver tudo passadinho. Então, eu vou começar a passar aqui agora. Já peguei a minha mesinha, coloquei aqui, ó. Meu ferro também já tá esquentando aqui. Peguei minha misturinha de água com amaciante, que eu gosto de borrifar pra ficar bem cheirosa as roupas. O meu ferro já tá esquentando aqui, ó. Então, bora, gente. Bora passar essa roupa, que tá me dando agonia já. Tô precisando de roupa também. Tem muita blusinha minha aqui. Roupa do Dani também. Então, bora.
the smoke in plain sight. Scheming, dreaming, breathing fire. We're made of stardust, shining high on love. Drops riding just to stay wild. Roaming, howling in the night. Meninas, agora sim, terminei de passar todas as roupas. Tinha até que bastante, viu, gente? Nossa, minhas costas tá doendo. Aí eu passava um pouquinho, sentava, porque, né, não vou ficar esforçando muito, não. Aí eu passei aqui todas as roupas de casa, né, caminho de mesa, lençol, esses paninhos eu coloco no armário. Aqui, ó, tá as capas, aqui tá as capas de almofada, aqui tem paninho de prato, ó, guardanapo. Aqui tem roupinha minha, que eu já passei também. As que fica no cabide, minha e do Dani, também já passei, ó. Tá tudo bem passadinha. Aí, eu tô querendo gravar pra vocês um vídeo de faxina no guarda-roupa. Deixa aqui nos comentários se vocês querem, né, esse vídeo de faxina no guarda-roupa. Que aí eu gravo tudo certinho pra vocês, dando uma geral. Organizando ali também as gavetinhas, né. Aonde eu guardo os paninhos aqui tudo certinho. E, gente, pensa na ansiedade da pessoa com essas fofuras aqui, gente. Toda hora eu venho aqui, dou uma olhadinha. Ai, gente, não vejo a hora, viu? Tô tão ansiosa. Esses dias pra trás aí eu dei uma organizada aqui, porque, como vocês lembram, né, tava tudo aqui em cima, shampoo, condicionador. Aí eu desocupei uma gaveta aqui, ó, da cômoda. Coloquei tudo aqui, gente, ó, shampoozinho, condicionador, como é que fala? Sabonete líquido, ó, tá tudo aqui, tá vendo, ó, lá atrás. Os brinquedinhos dele também tá aqui, ó, tá vendo? Pomada de assadura, lenço umedecido aqui também. Tem bastante coisinha aqui, ó, sabonete em barra. Aí eu dei uma organizada, coloquei algumas coisinhas aqui, pra não ficar tudo assim, né, muito exposto. Tem até um sapatinho dele aqui, ó, que foi o primeiro sapatinho que eu comprei pra contar, né, a gravidez pro Dani. Aí tá aqui também, ó, a chupetinha também. Eu não vou dar essa chupeta pra ele, tá, gente? Vou comprar uma da Avente, acho que é assim que fala. Essa aqui eu comprei mesmo, essa daqui eu comprei mesmo só pra contar, né, pro Dani sobre a gravidez. Aí o sapatinho eu vou usar com certeza. Aí tá aqui por enquanto. E tá assim, gente, ó, tô deixando tudo aqui dentro. As fraldas também, ó. Tudo aqui. Ele tem até que bastante coisinha, né? Eu quero ver se mais pro final do ano eu compro algumas fraldas, mais fralda M. Se bem que ele já tem bastante fralda M. Mas eu quero ver se eu compro pelo menos uns dois pacotes de fralda M e dois pacotes de fralda P. Como eu falei pra vocês, eu não vou comprar mais fralda recém-nascido, né? Que ele tem dois pacotes aqui, ó. Gente, eu até tirei uma pra ver.
E é bem pequenininha. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha o tamanho dessa fralda. Vê se eu tenho estrutura pra isso, gente. Ai, meu Deus. Muito pequenininha. Olha isso aqui, gente. Cabe na mão. De tão pequenininha que é. Muito pequenininha, tá vendo? Essa daqui, ó, é recém-nascido. Então eu não vou comprar mais pacote recém-nascido. Se no dia eu ver, né, que a P tá grande, aí eu peço pro Dani lá comprar, ou eu ligo na farmácia, eles entregam rapidinho também. Mas, gente, por enquanto eu não vou comprar mais fralda recém-nascido, tá? Ele tem dois pacotes aqui, ó, cada pacote contém 36 fraldas. Então eu não vou comprar mais, gente, porque é super pequenininha, viu? Bem pequena mesmo. Aí tem até bastante fralda P também. E eu tô achando que essa fralda M, gente, é pequena. Depois eu vou até dar uma olhadinha. Porque, ó, a fralda P de 5 a 8 quilos. Ó, da Mili de 5 a 9,5 kg. Então, eu acho que é praticamente o mesmo tamanho, tá? Essa M com essa P. Depois eu quero abrir. Eu abro bem aqui no cantinho, bem pouquinho mesmo. E aí eu vou dar uma olhadinha nas fraldas pra mim ficar mais atenta, né, com o tamanho. Mas ele tem bastante, viu? Recebi também até algumas mensagens, eu acho que é das lindonas que estão chegando nova no canal, pra comprar lenço umedecido de recém-nascido. E ele já tem aqui, gente, ó, 6 pacotes, tá? Esse daqui tem 4, e aqui, ó, tem mais 2 também. Aqueles ali não é de recém-nascido, tá? Nem esse daqui da Hugs. Mas depois eu vou comprar mais um pacote desse aqui, ó, que contém 4 de recém-nascido, tá? E chegou mais umas coisinhas dele aqui, ó. Lembra que eu falei pra vocês que eu comprei mais uns 3 body de recém-nascido? Chegou, depois eu quero mostrar certinho pra vocês. Mas é a coisinha mais linda. Chegou toalha também, ó. Comprei toalha, mantinha, né, coberta. Aqui tem mais toalha. Depois, no próximo vídeo, eu mostro certinho pra vocês, tá? Meninas, e eu sempre recebo muitas mensagens aqui, pedindo, né, pra mostrar minha barriga. E olha, gente, roupa preta não destaca muito, não. Mas eu tô achando que minha barriga tá muito grande já, super grande. Eu estou de 19 semanas, ó, e tá bem grandinha já, tá vendo? Eu tô com essa leg aqui e ela não me aperta, tá, gente? Ela super estica, ó, não me aperta. E essa blusa também. Ela só é bem coladinha, mas ela super estica, tá? Só tá virando um cropped pra mim, gente, ó. Toda hora eu tenho que estar abaixando ela porque ela tá virando um cropped pra mim. Gente, olha isso aqui. Olha o tanto de estria que tá saindo na minha barriga, gente. Ai, eu tô horrorizada. Com tanto de estria que tá saindo na minha barriga, gente. Eu não tinha essas estrias aqui. E olha esse tanto de estria que tá saindo. Até o Dani falou, nossa, má, tá saindo muita estria. E pior que eu não coço, viu, gente? Porque eu sei que não pode coçar, que piora a situação, né? Mas eu não tô coçando, viu? E olha como tá, eu até comprei um creme aqui pra poder passar. Vou mostrar pra vocês. Eu tô usando esse creme aqui, ó, creme anti-estria. É, comprei aqui na farmácia da cidade e eu paguei nele, ó, R$58,40. E ele é pra gestante e pós-parto também, tá vendo, ó? Creme anti-estria ajuda a prevenir o aparecimento de estrias, melhora a aparência das estrias já existentes e também melhora a elasticidade da pele após a gestação, ó. Tá vendo? Aí eu conversei lá com a farmacêutica e ela passou isso daqui pra mim, ó. Tô passando na barriga, pra passar 2 vezes ao dia, de dia e à noite. Aí eu tô passando, gente, mas nossa, essas estrias saíram muito rápido, viu? Muito rápido mesmo. E eu não cocei, viu? É porque conforme a barriga vai crescendo, vai esticando a pele, né? Mas nossa, gente, eu tô passando esse daqui. Depois eu quero até conversar com o meu médico pra ver se tem um melhor que esse. Ou se vocês também souberem de algum creme que seja bom, né? Bom mesmo pra estria. Me indica aí, gente. Porque, nossa, eu tô desesperada, viu? Mas eu sei que é normal, né? Mas, se dá pra cuidar, eu vou cuidar, né? Então, tô passando esse daqui 2 vezes ao dia. Tô gostando bastante. Ele não é tão pegajoso, sabe? Então, eu tô gostando. Look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. Fell in love with the way we are and the way we lose it.
Meninas, eu e o Dan, a gente resolveu assar uma carninha aqui em casa hoje. Eu tava com vontade. Esses dias o vizinho assou aqui. E pensa no cheirinho de churrasco gostoso, gente. Nossa, que delícia. Aí eu fiquei com vontade e a gente resolveu assar hoje, ó. Aí a gente comprou coração, carne. Essa linguiça toscana aqui na brasa, que é uma delícia. Ela tá até um pouquinho congelada, porque eu já tinha aqui em casa. E aqui tem tulipa e coxinha da asa do frango. Aí a gente vai assar aqui agora, né? Na verdade, quem vai assar é o Dani. Aí eu vou gravar pra vocês um pouquinho da nossa noite. Espero que vocês gostem. E aqui, gente, ó, tem até muita carne. Mas aí eu já temperei tudo, se caso não usar, né? Aí depois é só guardar. Então eu vou gravar pra vocês hoje um pouquinho da nossa noite. Espero que vocês gostem. The days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside and I kind of feel like calling. But it's too late. Miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? Meninas, montei uma mesinha aqui bem bonitinha pra gente poder comer. Coloquei alguns petiscos aqui. Coloquei um arrozinho só pra mim aqui, porque o Dani não quer. Aí eu coloquei um molhinho, vinagrete, um suco de goiaba, e aqui tem esse molho para salada, que eu amo comer com carne, gente, esse rosé, e tem uma pimenta aqui verde cremosa, que é uma delícia também. Coloquei esse jogo americano aqui, ó, florido, lindinho, guardanapo, com essa florzinha, um pratinho aqui, e ficou lindinha a nossa mesa, agora é só esperar a carne. Eu não falei pra vocês, mas eu comprei também pão de alho. Eu amo essa marca aqui, ó, Santa Massa. É uma delícia. Super macia. When I
Gente, pensa numa carne saborosa, macia, bem suculenta. Nossa, que delícia, né, amor? Essa daqui que a gente tá cortando é a contrafilé. Nossa, gente, que delícia de carne. Olha isso. Bem cremosinha. Nossa, tudo de bom. O Dani tá aqui, meu churrasqueiro oficial. Queimando o Dani manja. Carne. O Dani manja, né, amor? Queimando uma carne. Se bem que eu também manjo, né, amor? Uhum. Lá em casa, quando eu morava com meus pais, só quem assava carne era eu. Meu pai ficava só de boa no sofá. Maia. A Maia, a Megona tá aqui. A gente até dá uns pedacinhos pra ela, né, amor? De carne. Mas a gente não dá muito porque elas não mastigam, gente. Elas só engolem. A gente tem medo de passar mal, aí dá só uns pedacinhos bem pequenininho pra elas. Porque eu tenho medo delas passar mal. E ela quer brincar, ó. Tá pegando a bolinha. Olha o pelo da Meg, que brilhoso. E a Maia tá aqui. A gente joga uns pedacinhos pra elas, fica toda feliz, né? Dia de churrasco aqui. Ela fica super feliz. Né, amor? Ai, gente, já comi até demais. Matei a vontade de comer uma carninha assada. Nossa senhora, que delícia. Esse pão de alho também é maravilhoso, né, amor? E o Dani tá que corta aqui, gente. Ó, mais pão de alho pra gente. Que delícia, viu? Tá uma delícia esse pão de alho. Nossa, ainda mais tá meio friozinho aqui hoje, né, amor? Tá um pouquinho. Um churrasquinho quentinho, tudo de bom. Pão de alho também, maravilhoso. Ai, que delícia, esse viu? Esse é bom, hein? Se for comprar, comprei Santa Massa. Olha o Dani fazendo propaganda. Esse é bom. Qual que é bom, amor? Santa Massa. O Santa Massa. A gente não comprou aquele, acho que é mesane que fala, não é bom, não. É a massa, sei lá. É gostoso, mas não é bom. Não é igual esse. Esse é bem cremoso, bem macio. Ele vem bastante recheio, ó. Vem bastante recheio. Simplesmente maravilhoso, ó. Que delícia. Esse é bom. Gostoso, né, amor? Bateu, Dani, a bad? Canseira. A canseira. Barriga cheia. E a barriga cheia. Nossa. Eu também tô bem satisfeita. Nossa senhora, gente. Acostumado a dormir cedo. É, o Dani tá acostumado a dormir cedo porque ele tá acordando todo dia, 5h30 da manhã, né, amor? É. Pra ir trabalhar. E aí vai dando 10 horas, 10h30, que é o horário do soninho da beleza. Soninho da noite inteira. Aí vai bater na canseira, né? Uhum. Vou virar a câmera aqui e aí conversa nós dois. Gente, tô acostumada de me ver aqui na câmera com batom, ó. Parece que eu tô até pálida, né, amor? Ah. Tão estranho. Aí a gente tá aqui aproveitando o nosso momento. Que logo, logo, né, amor? Vai ser a 3. Já é a 3, né? Já. Mas logo... Você tá comendo escondido. Mas logo vai ser presencial mesmo, né? Logo a gente vai ter ele aqui, nos nossos braços. Ai, gente, tô mega ansiosa. Não vejo a hora dele chegar. O Dani também tá mega ansioso, né, amor? Uhum. Ai, bate uma ansiedade, né? Bate. A gente fica super ansioso, né? Ansioso. A gente fica mega ansioso, gente, pra chegar logo o bebê. Ai, eu fico mais ansiosa que o Dani, né, amor? Uhum. Tudo que eu vejo de bebê já dá vontade de comprar. Ai, meu Deus. E muita gente tá perguntando também do quartinho do bebê. Logo, logo a gente vai fazer, né, amor? Se Deus quiser. Se tudo der certo, aonde a gente tá aqui vai ser o nosso quarto. É, aqui vai ser logo, logo vai ser o nosso quarto, gente, ó. E aqui, gente, ó, aqui vai ser uma porta que vai dar lá pra dentro. Aqui vai ser, aqui é a janela do quartinho do bebê. E aqui vai ser a porta que vai dar entrada pro nosso quarto, né? Esse aqui, ó, vai ser o nosso banheiro. Mas o banheiro vai vir até aqui.
Porque vai ter que quebrar um pedaço dele aqui, né? Pra passar o corredor. Mas vai dar tudo certo. Futuramente também. Eu até falei pro Dani que eu quero colocar uma piscina aqui, ó. Mas eu quero colocar um portãozinho ali por causa do bebê, né? Porque logo cresce e misericórdia, é um perigo, né? Mas imagina, amor, um piscinão ali. Fica bom, hein? É tenso. Quando é frio mesmo, pra arregaçar. É. E quando é calor pra arregaçar também. Meu Deus do céu. Mas aí vai demorar mais um pouquinho, né? Porque a prioridade agora no momento... Quartinho fralda. Do bebê... também é fralda. E o quartinho do bebê, né? E a Maia tá ali, ó. Querendo aparecer no vídeo. Doidinha pra aparecer no vídeo, gente. A cara dela. Dá um oi. Isso, gosta de um churrasco. Quero fazer a área lá na frente também. A Maia, gente. Quero fazer uma área na frente. Que é bom, né, amor? Quando vem chuva de frente assim, acaba entrando água dentro de casa, é, né? É, molha um pouquinho. Bem pouquinho, mas molha. Corre pela baixo da porta. É, entra por debaixo da porta, até mesmo pela janela, né, amor? É, mesmo estando fechada. Pega na caneletinha. É, e entra. Lindonas, vim finalizar o vídeo pra vocês, espero que vocês tenham gostado. E não se esqueçam de passar lá no canal da Mariane Sorrilha, tá? Vou deixar o link do canal dela lá no box de informação, é só clicar que já vai direto. Então é isso, meus amores, espero que vocês tenham gostado. E se gostaram do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, de curtir, comentar e compartilhar com as amigas. Até o próximo vídeo, beijos, fiquem com Deus!